compartilhei um pouco sobre esses momentos de fé que a gente tem vivido na nossa família, e que você poderia estar lá, mas está aqui hoje. E eu quero me honrar. Dizer que eu lhe amo. E que nesses meus 30 anos que eu tenho, que eu vou fazer, o Senhor é minha maior referência. Essa juventude precisa aprender a se aproximar de Deus, honrando os seus pais. E eu realmente gostaria que você estendesse a sua mão para cá agora. E eu quero orar pela vida do meu pai, mas também eu quero orar pela vida do meu avô, porque eu sei que o melhor presente que nós teremos hoje era a sua cura. Deus, obrigado por essa noite. Obrigado pela vida do meu pai, que me ensinou os passos na fé, me ensinou os passos do Evangelho, me ensinou os passos de ser um pastor que dá a vida pelas suas ovelhas. Isso tudo aqui, esse final de semana, está acontecendo porque o Senhor permitiu que Ele semeasse em meu coração o amor pelo Evangelho e pelo Reino de Deus. Eu quero que o Senhor o abençoe agora, Pai. Eu quero que o Senhor continue com as portas abertas sobre a vida do meu pai, como o grande homem de Deus que Ele é. Eu quero que o Senhor reacenda o fogo em seu coração. Ele é meu pai, Ele é meu pastor, Ele é meu apóstolo, e a minha oração é que essa chama que arde no Evangelho em seu coração seja reacendida com reavivamento. E eu realmente peço portas abertas sobre sua vida agora, Pai, diante desses céus proféticos. Eu peço que nesse ano que está se completando, o Senhor comece a abrir portas especiais sobre sua vida, Pai. Que o Senhor comece a guardá-lo cada vez mais, e que Ele comece a andar por essa nação como o Senhor já tem feito cada vez mais, porque eu sei que o coração dele fica alegre com isso. Meu Deus, que Ele continue sendo exemplo para a nossa casa e para a nossa família. E assim também nós oramos pelo vô Pedrinho, que está lá no Rio Grande do Sul, Pai, precisando agora de uma doação dos céus ao seu favor. Nós pedimos que a cura seja liberada sobre a sua vida, Pai. Nós recebemos isso diante desse céu profético, que sai daqui de Maceió, a 4.000 quilômetros de distância, chegue lá em São Leopoldo, chegue lá em Porto Alegre, Pai. Um tempo de cura sobre a vida dele. Nós acreditamos nisso, Pai. Obrigado pela vida do meu pai, obrigado pelos 50 anos, que ele continue a celebrar muito tempo de muitos aniversários, Pai, na presença do Senhor e na nossa presença da sua família, em nome de Jesus. Você pode dar um aplauso ao Senhor Jesus. Amém. Começa hoje, eu creio que Deus vai operar muito hoje, amanhã. Você crê nisso, você crê, Deus vai te abençoar. E eu creio que Deus levanta esses jovens como ele, ousados, corajosos, para trazer uma influência espiritual positiva nas nossas vidas. Deixa Deus te usar. E você, isso aqui não tem
tem patrocínio, não tem uma empresa, não tem marketing, não tem placa da igreja, não tem nada. É um desejo do coração dele, né? Faz simplesmente para honrar a Deus, uma vida dele. Você pode não acreditar no que eu estou te dizendo, achando que isso é difícil, mas tudo isso aqui com recursos próprios. Se tira de um sonho de trocar um carro, de comprar um apartamento para fazer isso. E a gente tem gastado a nossa vida assim na minha casa e na minha família. Nós nos gastamos em prol de Deus. E Deus nos recompensa com a nossa fé. Simplesmente para dizer que nós louvamos a Ele com aquilo que Ele é a nossas vidas. Eu estou orgulhoso do meu filho pela honra, pelo desafio que ele tem e faz. A nossa família está crescendo, né? Olha, Valentina, vamos lá, tem a Manu também. Cadê a Manu, filho? Dá? Não. Diga aí, amém. Diga amém. Você ama? Ama Jesus? Ama? Você ama Jesus? Amém, gente? Amém? Amém? Por favor, uma pausa na nossa sentimento de conferência. 1, 2, 3. Parabéns pra nessa data. Muitas vezes, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitos anos. Vamos dar um aplauso ao Senhor Jesus.